A Arte Sagrada de Shakespeare, o Mistério do Homem e da Obra, de Martin Links. Esta obra de Martin Links está ligada à tradição primordial e pertence à caixa temática Filosofia Perene da Polar Editora. Publicada pela primeira vez em 1966 em inglês, esta obra foi trazida ao português pela Polar Editora em 2004 e tem a tradução de Matheus Soares de Azevedo e Sérgio Sampaio. Sua leitura permitirá tomar contato e conhecer as obras de Shakespeare sob a perspectiva deste poeta, filósofo das religiões e perennialista, abordando as peças Hamlet, Otelo, Macbeth, Rei Lear e A Tempestade, citando Sua Alteza Real, o Príncipe de Gales. Estou muito satisfeito com a publicação desta edição notável do Dr. Martin Links. Ele procura interpretar para uma audiência mais ampla a sabedoria profunda que está contida no simbolismo de algumas peças de Shakespeare. A percepção do autor neste campo da experiência humana seguramente tocará uma corda harmoniosa no coração de algumas pessoas e poderá abrir para elas uma porta oculta em um recanto do seu ser. Trata-se de uma leitura instrutiva, agradável e enriquecedora. Este livro pode ser comprado diretamente conosco pelo WhatsApp 11 956 072 971, pelo nosso e-mail, pelo nosso site ou pela amazon.com.br. Desejamos a todos boa leitura!